conservador ou liberal demais. Nem tem a ver com julgamentos, conceitos ideais. Nem falemos de vaidade, de força e poder. O que importa é a mensagem e aquilo que se crê. Somente a cruz, a cruz. E pelo sangue de Jesus vem nos limpar, liberta o pecador. Só neste nome, o nome Cristo tem poder pra nos salvar. Somente a cruz. Somente a cruz. Podemos fazer planos para a igreja progredir, aprovar normas e regras, reformar e construir. Mas o mundo que nos cerca espera ver Jesus e seu amor em nossas vidas, transformadas pela cruz. Somente a cruz, a cruz. E pelo sangue de Jesus vem nos limpar, liberta o pecador. Só neste nome, o nome Cristo tem poder pra nos salvar. Somente a cruz. Sofreu por ti, morreu por ti, somente a cruz. Que só no sangue de Jesus vem nos limpar, liberta o pecador.